Olá, meus irmãos e meus queridos, povo lindo de Deus, é o povo que vai morar no céu, é o povo que Jesus adquiriu através do sangue remidor, do seu sangue derramado na cruz do Calvário. Queridos, boa noite, né? Bom dia, ou boa madrugada, ou boa tarde, não sei o horário que você vai ver esse vídeo. Agora nós estamos aqui em São Paulo, é tão friozinho, mas já melhorou, graças a Deus. E eu estou aqui como prometido com o irmão Ariovaldo. Já quero pedir para você compartilhar essa live, tá, gente? Compartilha! Compartilha aí, ajuda a gente a pregar, porque o nosso testemunho é para mostrar para pessoas que pensam que não tem mais jeito, né? Mas nós estamos aqui para dizer que há um caminho de volta para Deus. Glória a Deus! E hoje ele está aqui comigo. Mais bonito do que ontem, hein? E Mário Valdo, graça e paz. Graças e paz, irmã André. Como que Graça e você paz a está, todos. querido? Graças a Deus, estou bem. Com a misericórdia do nosso Deus, mais um dia de vida, mais um dia que Deus me deu a oportunidade de escrever diferente o final da minha história. Não posso mudar o começo, mas posso mudar o fim da minha história. Então, eu Olha. sou grato a Deus por essa oportunidade no dia de hoje. E hoje ele vai falar bastante, viu? Eu vou aqui ficar mais calado, que eu quero ouvir muito o testemunho desse homem de Deus. E Morado, conta para nós a sua história. Eu sei que é muita coisa, mas aquilo que o Espírito Santo colocar aí no seu coração, fala para gente como é que foi a sua trajetória de vida até aqui. Boa noite a todos mais uma vez, graça e Páscoa, santa paz de Deus. Estou um pouco bem nervoso, né? Porque é bem difícil a gente falar assim, né? Para tanta gente, né? Mas eu peço a guia do nosso Deus, que o Espírito Santo me ilumine, né? Que ele coloque na minha boca só aquilo que eu devo falar, né? Que seja do Espírito que eu fale, que seja da carne que eu me cale. Mas, meus caros e queridos irmãos, meus caros irmãos, desde criança eu já sentia que havia algo diferente dentro de mim, né? Eu ainda me consigo me lembrar desde os 4 anos de idade que eu olhava para a menina e sentia alguma coisa diferente, mas quando eu olhava para o menino, eu sentia uma atração, algo desde criança isso. Olha só. Desde criança, mas eu não entendi o que era porque eu era apenas uma criança. Aos 6 anos de idade eu fui abusado, né? Não vou citar nome, né? Acho que Sim. não vem ao caso citar nome É. aqui. Sim. Aos 6 anos de idade eu fui abusado, né? Eu fiquei 20 dias sem ir na casa dessa pessoa, que era um vizinho meu. Depois, novamente, eu fui lá e ele me abusou. E na minha casa não havia televisão, devido à denominação que a minha família, a qual serve a Deus, não tinha televisão. Eu ia na casa dessa pessoa para assistir televisão. E depois dessa vez que ele me abusou, eu comecei a frequentar a casa dele, já não era mais para assistir televisão. Já era para mim sentir o prazer, né? O prazer. Desculpa falar É, claramente. sim, a gente diga, fale sim. Eu comecei a frequentar a casa dessa pessoa que era para mim sentir o prazer do sexo. E uma das coisas que mais me dói, que mais me dói, que quando eu. Hoje eu já me perdoei, hoje eu já perdoei essa pessoa, você entendeu? Mas eu era uma criança e eu me recordo assim muito, como às vezes sinto o cheiro dessa pessoa, a casa dessa pessoa. E o que eu tinha de mais bonito essa pessoa levou, que foi a minha inocência. A minha inocência. Porque até então, antes desse abuso, eu não sabia o que era ver um outro, né, além da minha família, né, assim, dos meus irmãos nu. Eu nunca tinha visto uma outra pessoa nu, né? Ainda mais fazer o que essa pessoa fez comigo. Então ele levou o que eu tinha de mais puro, a minha inocência. E a partir desse dia eu não fui mais uma criança normal, né? Bagunçou o E seu psicológico. bagunçou o meu psicológico, bagunçou a minha mente. Só que tudo isso acontecendo, aí começou mais forte ainda o desejo dentro de mim de me tornar uma mulher. Porque eu não queria só sentir o prazer, né? Da relação sexual, eu queria me vestir de mulher, eu queria ter cabelo de mulher, eu queria ter roupa de mulher, eu queria fazer maquiagem, eu queria ser uma mulher, Sim. né? Em todos os sentidos, em todos os aspectos. Embora nasci no lar cristão, graças a Deus, e isso foi muito difícil com minha mãe e com meu pai,
né? Hoje meu pai tem 80 anos, a minha mãe tem 70 e poucos anos, né? Então assim, por mais que eles conheciam a palavra de Deus, né? Foi muito difícil eles aceitar isso. Aos 15 anos, né? Eu comecei já a me vestir de mulher, né? Só que nesse, até chegar aos 15 anos, e o bullying que eu sofri na escola? Né? Meu Deus. Viadinho, bichinha, fui muito sofrido, fui muito apontado, né? Quantas vezes eu fui humilhado pelas pessoas, né? E isso tudo doía dentro de mim. Só que até chegar a esse ponto de eu falar pro meu pai, pra minha mãe, eu sofri calado. Eu chorava calado. Eu sofria calado, era toda aquela dor psicológica, emocional, né? E que é muito difícil. Calado. Sem poder falar pra ninguém. Sem poder falar pra ninguém, com medo de eu falar, a pessoa não me entender, né? A minha mãe é minha melhor amiga, meu pai é meu melhor amigo, depois de Deus, Jesus Cristo, mas como que eu ia chegar na minha mãe e meu pai e falar, pai, mãe, tá acontecendo isso, e o medo que eu tinha da repreensão deles. Ainda mais nos tempos mais, né? Os tempos mais passados, que era bem mais difícil. Sim, né? Sim. Essa situação. E eu guardei isso calado dentro de mim. Eu sofri muito por causa disso, muito, muito. Até que eu tomei coragem e falei, você quer saber de uma coisa? Será que é isso que eu quero ser? Eu preciso tomar uma decisão na minha vida. Você tinha qual idade quando você pensou assim? Então, eu já tava dos 14 para 15 anos. Sim. Aí eu chamei minha mãe, meu pai e falei, mãe, é o seguinte, a partir de hoje eu não me visto mais de homem, eu quero ser mulher. Assim, na lata. Tava minha mãe, meu pai, eu lembro que meus irmãos estavam em casa, né, porque eu sou o caçula de 5, minha mãe chamou todos meus irmãos dentro do quarto, a minha cunhada, né, e eu falei, eu quero ser mulher, eu não sei porque eu nasci assim, eu não pedi pra ser assim. Eu falei, mãe, quantas vezes eu pedi pra Deus porque eu sou assim, eu não quero ser assim, eu nasci num lar cristão, eu conheço os princípios religiosos que a senhora me passou, a senhora sempre me levou pra igreja, sempre me levou na doutrina do Pai Celestial. Por que tudo isso comigo? Então, tudo isso fazia um nó na minha cabeça. E quantas vezes eu peço perdão para Deus, eu questionei Deus, falei, Deus, eu nasci na tua casa, eu nasci no lar cristão, eu conheço a tua palavra, Pai. Por que tu permitiste eu passar por tudo isso? E tudo isso machucava, eu não entendi tudo o que acontecia na minha vida. Porque eu queria resposta. Né? Como ser humano, eu queria resposta, eu queria que Deus me desse uma solução, porque perante a Bíblia, na Bíblia, né, eu sei o que é verdade, o que é mentira, e a Bíblia nos ensina, né, que o Senhor criou o homem e a mulher para constituir uma família, e porque eu, nascendo num lar cristão, conhecendo tudo isso, eu adulterei tudo isso. Né? Então tudo isso era coisa que me machucava profundamente. Só que Deus é Deus, né? Ele sabe por onde ele age. E essa foi uma maneira de mostrar o poder dele também. Hoje eu entendo isso. Hoje eu creio que entendo isso. Então, aos 15 anos, eu lembro perfeitamente que eu falei, mãe, eu vou me vestir de mulher e eu quero que a senhora compre uma sandália de mim. Eu lembro até hoje que a minha primeira sandália de mulher foi minha mãe que comprou. Com lágrima no rosto, minha mãe foi comigo na loja. Olha, uma serva de Deus, temente a Deus. Ela falou, meu filho, eu vou fazer isso, mas você saiba que eu faço isso limpando minha mão perante Deus, que é você e Deus. Que a mãe nunca te ensinou isso, a mãe sempre te levou para casa do pai, a mãe te ensina a verdade, é você e Deus. Eu falei, tá bom, mãe. Amém. Ela te amou incondicionalmente. Por ser mãe. Mas não apoiou a sua conduta. Né? Não, ela não apoiou. Ela não apoiou. Sua mãe é maravilhosa. Ela deu amor de mãe. Eu teria a mesma atitude. Ela deu amor de mãe. Ela falou, tá aqui. Eu vou comprar. É o que você quer? Eu vou comprar. Mas saiba que lá na frente é você e Deus. Deixou bem claro pra vocês. Deixou bem claro pra mim. E que nem eu falei no vídeo passado, que eu nunca imaginei que tudo isso fosse acontecer na minha vida, porque pra mim eu ia morrer trans,
dentro da minha concepção, eu ia morrer trans. Jamais passou na minha cabeça, na minha mente, no meu coração, na minha alma, em ter o desejo de casar, de ter filho, de ser um missionário, de ter dom de Deus, de revelação, de profecia, tudo que é dom celestial. Porque eu sou pequeno diante de Deus, mas o dom que Deus achar que eu sou digno diante dele, eu quero. Eu quero sim. Quero me esforçar na presença de Deus. Mas voltando lá atrás. Sim. Então eu comecei, era um homem vestido de mulher. Sim. Né? Eu não tinha plástica nenhuma, eu tomei muito pouco hormônio, né? Só que nesse período as pessoas falavam, viadinho, viadinho. Então foi quando eu caí no mundo das drogas também. Porque foi assim, eu precisava, se eu tava alegre eu queria comemorar, e se eu tava triste eu queria esquecer aquela tristeza. Então eu peço desculpas, e não vou citar nome de drogas, mas eu comecei com aquela droga mais leve, entre aspas, até chegar naquela que é devastadora. Sim. Que, aliás, droga é droga, o nome já fala tudo, né? Se não for prescrita pelo médico, mas junto com tudo isso, a minha vida se tornou um furacão. Aonde eu passei, eu deixei um rastro de destruição. Você era violento também? Na abstinência. Eu cheguei a quebrar muita coisa dentro de casa, roubei muita coisa do meu pai, da minha mãe, dos meus amigos, né, das pessoas que mais me... Porque assim, durante o uso... Né, dignidade, respeito, confiança, honestidade, todos os princípios éticos, né, de um ser humano, a pessoa perde. E comigo não foi diferente. Mas devido a querer sanar aquela dor que eu estava sentindo dentro de mim. De alguma maneira, eu precisava anestesiar essa dor, esse sentimento que eu estava sentindo. Entendi. Né? E logo eu comecei a me prostituir, de 15 para 16 anos. Eu já tinha uma profissão. A minha mãe, graças a Deus, minha mãe pagou um curso de cabeleireiro para mim. Com 16 anos, eu já era cabeleireiro formado. Eu não precisava me prostituir, só que assim, eu gostava daquilo. Eu tinha necessidade da prostituição. Porque junto com a prostituição veio todo tipo de droga, sexo fácil, luxúria, esmorna, tudo aquilo que o adversário gosta. Com a diversão de bandeja. Sim, e eu aceitei, né? Só que antes disso tudo acontecer, eu já tinha aceitado a Jesus. Né? A semente ficou plantada. Antes disso tudo acontecer, né, dentro da denominação, né, que não é o importante a placa da igreja, mas sim saber que Deus existe, que Jesus Cristo morreu para pagar o nosso pecado, eu já havia aceitado Jesus. Sim. Só que ele falou para mim no dia do meu batismo que eu ia lá pro mundo, dar uma volta no mundo, mas que no tempo certo ele ia me trazer de volta. Então eu me prostituí. Eu morei um tempo no Vale do Paraíba, morei em São Paulo, morei em Rio de Janeiro, me prostituí durante... Vai falando aí, meu filho, que eu já volto. Me prostituí durante todo esse tempo antes de ir embora do Brasil. Cheguei embora do Brasil. Só que com tudo isso, o uso de droga foi muito forte, muito forte. E fez eu me abandonar em todo sentido e todos os aspectos, né? Pra mim já não bastava mais prostituir e nem se drogar. Aí eu comecei a roubar mesmo, né? Então eu virei um travesti drogado, marginalizado, né? Eu falo isso porque essa é a verdade. E pra mostrar que Deus, ele é tão misericordioso que ele veio e foi pra mim. Ele veio e foi pro coxo, pro aleijado, e ele foi lá e me resgatou, né? E eu fui financiado para a Europa, né? Uma pessoa me enviou para lá, me emprestou 5 mil reais, me cobrou 10 mil euros. Olha, me emprestou 5 mil reais e me cobrou 10 mil euros. 30 mil naquela época. Foi logo quando virou euro, porque era milarira, né? E aí virou euro. E nesse um ano que eu fiquei na Europa, assim que eu cheguei lá, eu consegui trabalhar bem. Mas a droga de lá já
Eu já caí na droga, já comecei em mal companhia, assim. As pessoas falam, má companhia não influencia ninguém. Influencia ninguém, pega na boca e faz assim, ó. Obriga ninguém, amarra. Mas influencia. E eu vi, assim, que eu tava no ponto, porque eu fui pra lá, naquela ilusão que eu ia ganhar dinheiro, que eu ia conseguir fazer mais plástica, que eu ia trazer carro, casa, de lá, mas isso é tudo ilusão. Tudo é ilusão. Só Deus sabe a dor e o sofrimento que eu passei naquele lugar, longe da minha mãe, longe do meu pai, longe dos meus irmãos, porque o que eu tenho de mais valor na face dessa terra é minha mãe e meu pai. Ah, eles são lindos. Eu sou apaixonada neles. É minha mãe e meu pai. Lindos. E eu fui pra lá e de repente Deus começou a tocar no meu coração. O que adianta você ficar aqui, você pegar uma doença? É perigoso você ficar aqui, pegar uma doença e perder o que você tem de mais valor lá na tua casa. E Deus começou a tocar no meu coração fortemente nessa parte. E Deus me deu entendimento, discernimento. E eu comecei a pagar minha passagem aos pouquinhos. Toda semana eu ia na agência de turismo. Até que eu consegui pagar minha passagem, ó. Vim embora pro Brasil. E sua mãe com o joelhinho dobrado lá com seu pai. Ixi, minha mãe com o joelhinho dobrado. Minha mãe escreveu uma carta e ela falou assim pra mim, meu filho, a mãe quer que você leia essa carta quando você estiver dentro do avião. E naquela carta ela falava assim, meu filho, a mãe te criou, você tá indo embora. Você tá indo embora porque você quer, porque a mãe, todos os teus irmãos te amam e a mãe sabe o que você tá indo fazer nesse lugar. Porque eu nunca escondi da minha família. Porque a gente esconde do homem da terra, mas não esconde dos olhos de Deus. Exatamente. Né? Então, assim, pra muitos eu falava que eu tava indo fazer curso de cabeleireiro. Tava nada, tava indo era me prostituir, mas a minha mãe e meu pai sabia. E naquela carta minha mãe falava assim, mas independente de qualquer coisa, você conhece a palavra de Deus. E saiba, quando você descer no primeiro aeroporto, vai ter um anjo do Senhor te esperando. Olha que bem. Quando eu cheguei em Zurique, porque eu peguei um voo Suíça, né? Desci em Zurique, Lugano, Chiasso. Quando eu cheguei no primeiro aeroporto, eles carimbaram meu passaporte, já riscaram meu passaporte com uma setinha de volta de deportação pro Brasil. Né? Aí eu peguei, lembrei daquela carta da minha mãe, comecei a ficar em comunhão, cantei um hino em pensamento. Aí um anjo do Senhor, que foi um policial, veio e falou no idioma dele, que eu não entendi era nada. Hoje eu consigo entender, né? Ele falou que era pra mim esperar o sol abaixar, pra me seguir uma rua que tinha lá, que tinha um buraco na cerca. Que depois que eu pulasse esse buraco, eu tava na Itália e nada mais me tirava da Itália. Então eu acredito que esse foi o anjo do Senhor. Porque era meu sonho estar lá, mas estando lá, toda a sofrência era com sol, tinha que trabalhar, com chuva, com neve, doente ou não, tinha que pagar diária, pagar aquele sofrimento, né? Aquela exploração sexual. E isso não mudou, essa exploração sexual, ela é tão, é a mesma coisa. Tem lá em todo lugar. Não muda. Quantas mães que estamos assistindo agora, irmã, que está orando porque o seu filho foi para a Itália, viajou para fora do Brasil, né? Tadinho, na esperança de poder até ter uma vida melhor, que a gente não está aqui para julgar ninguém. Não vai julgar ninguém. Mas na esperança de ter uma vida melhor, e às vezes muitos deles perdem a sua própria vida, e quantas mães chorando. Mas em nome de Jesus, todas as mães que estão nos assistindo agora, olha, escute isso, o seu filho vai voltar para Jesus e para você. Fique, continue orando, não para não. E aí, meu querido, como é que foi? Só pegar um gancho. Tá escrito que a oração de uma mãe tem muito efeito e poder na face dessa terra, né? Não, assim, pare de orar. Assim foi a oração da minha mãe. Minha mãe, ela não deixou de crer, não deixou, não perdeu um minuto sequer a fé nesse Deus que é vivo em poder, em espírito e verdade. Que lindo. Que Deus falou pra ela que se ela fosse fiel, guardasse a palavra, guardasse a doutrina no coração dela, que Deus ia vir ao encontro dela. E que lá na frente, todos aqueles que zombaram dela, que falou que adianta ir para a igreja todo dia, que adianta servir a Deus todo dia, porque foi assim. A minha mãe, ela foi muito humilhada pelos vizinhos, pelas pessoas que conhecia ela. Perdão, Deus. Até muito por algum
alguns dentro da igreja. Sim. Porque que a verdade seja dita. É. Nem todos que tá lá que diz Senhor, Senhor, meu Deus, herdará o reino do céu. Verdade, verdade. Você me faz lembrar, sabe o quê? Eu quero aproveitar aqui e falar sobre... Ó, muita gente julga a Êxila. O filho dela fez agora 3 anos namorando com outro rapaz. Filha da Helena Tanuri, outra mulher de Deus, tal, na homossexualidade. A mãe do J.A., né, o J.A. aí declarou para todo mundo aí que é homossexual, mas eu digo para vocês, o J.A., o filho da Êxila e a filha da Helena Tanuri vão voltar para Jesus, porque eles têm mãe que servem ao Senhor. Por mais que nós sejamos falhas, você foi criado e ensinado na doutrina do Senhor, na palavra de Deus, e teve esse tempo que Deus permitiu você ir lá fora e voltar. Assim vai ser com os filhos de todas as mães que estão na igreja e os filhos estão no mundo. Tem gente te humilhando, falando do seu filho, falando de você. Mas uma coisa eu te falo, minha irmã, não pare de orar. Deus vai honrar a sua fé, assim como honrou a fé da mãe do nosso querido irmão Ariovaldo. Se prepara, os filhos dessas mulheres aí que estão hoje na mídia, porque são conhecidas, estão sendo humilhadas por causa da conduta dos filhos. Tenha certeza que os seus filhos, Helena Tanuri, Êxila, mãe do J.A., prepara a festa, porque vai ter festa, seu filho vai voltar para Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Então, eu tendo todo esse sofrimento lá, missionária Andréia, eu entendi que era hora de eu voltar embora, porque eu ia acabar virando um morador de rua, um mendigo, eu me desviei de todo... Eu perdi tudo lá, né? Eu vim embora praticamente com a roupa do corpo e uma mala. E quem sonhava trazer carro, casa, mas tudo isso, hoje eu consigo entender que debaixo desse sol, tudo é vaidade. Tudo. Né? O que a gente tem que ter é trabalhar por bens celestiais e não por bens perenais. Porque aqui nessa terra tudo vai perecer. Tudo perece. Né? A gente tem que guardar riqueza, que a traça não come, que o ladrão não rouba. Exatamente. Né? Então, chegando ao Brasil, eu vim sim com um pouquinho de dinheiro, eu consegui fazer algumas plásticas, né? Eu fiz algumas coisas, mas dentro de mim eu tinha uma carência muito grande. Eu achava que eu só, também só ia ser feliz se eu achasse uma pessoa que assumisse eu, travesti, que pegasse na minha mão e que assumisse para Deus, para a sociedade, para todo mundo, que eu era mulher daquela pessoa. Eu tinha isso na minha cabeça, eu tinha essa convicção. Sim, sim. Mas isso hoje eu consigo ver que nada mais é do que auto-engano, carência. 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 Carência afetiva, né? De todos os lados. E eu fiquei com uma pessoa que só me usou, porque assim, o travesti, ele é visto de algumas maneiras. Primeiro, como caixa eletrônico. Objeto de sexo, perdão. E vaso de depositar... Eu tenho até vergonha de falar, vou falar objeto de sexo de uso. É, objeto sexual, e caixa eletrônica, porque o travesti é visto dessa maneira pelos homens. E também por ser bandido ladrão. Mas é muito tajado dessa maneira. Viu? Mas nem todos é isso, não. Não. Desculpa. Que a verdade seja dita. Que a verdade seja dita. Eu não tô aqui pra... Pra julgar ninguém, não. Fala a sua vida, do que você viveu. Do que eu vivi. Sim. Só que chegou uma hora, minha irmã, que eu senti que tudo isso não tava mais fazendo sentido. Eu já não tinha mais alegria me vestindo de mulher. Eu já não tinha mais alegria usando roupa de mulher, porque pra mim tudo era status, era ostentação. Você já tinha colocado silicone nessa? Já tinha trocado prótese 2 vezes, já tinha colocado 6 litros de silicone no quadril, na perna, eu fiz plástico no nariz, na boca, testa, a minha sobrancelha, se eu colocar bem perto que vocês vão ver, ela tem uma marca aqui, é a sobrancelha que cresceu, eu tenho queixo, eu tenho testa, eu fiz um monte de procedimento. Sim. Né? Eu fiz um monte de procedimento. Só que um dia, usando droga dentro do meu quarto, a minha droga de escolha, né? Eu senti Deus falar claramente comigo o que eu queria pra minha vida. Meu Deus, conta pra gente como é que foi isso. Eu usando a minha droga de preferência, né? Que é uma droga que você usa com cinza de cigarro. O crack. O crack. Abertamente. Eu usando o crack, né?
Muitos vão falar assim, isso foi nóia, isso foi paranoia. Não, não. Eu não via, mas eu escutava uma luta celestial sendo travada em cima da minha cabeça. Usando, porque a nossa luta não é contra a carne, mas sim contra os principados, potestados nos lugares santos e celestiais. Verdade. Né? E se nós víssemos com o olho da carne essa batalha que é travada. Inclusive, nós ficava de joelho no chão 24 horas pedindo a Deus misericórdia. Verdade. Porque é uma batalha sem fim que é travada em cima da nossa cabeça. E eu escutei que uma voz falou para mim, uma voz mansa, porque tinha voz que era mansa, humilde, mas como tinha aquela voz que eu sabia que era o adversário. E a voz mansa falou, o que você quer para a tua vida? É isso que eu estou voltando. Você precisa decidir o que você quer. Você conhece a palavra, você conhece o ensinamento. O que você quer para a tua vida? E meu coração acelerou de uma maneira que eu senti que era Deus falando comigo. Falei, Deus, mas é tu que está falando comigo mesmo? Ainda questionei Deus. E ainda... Para mim ter certeza que era Deus, eu fumei de novo, fiquei quietinho. E o Senhor me batizou com a promessa do Espírito Santo. Mesmo dentro de um quarto, usando algo que é do adversário, Deus mostrou que Ele é Deus. Que Ele tem poder no céu, na terra, até debaixo da terra. É, Ele é... Oh, glória! E aí, Deus falou no meu coração que era a hora de eu abandonar tudo aquilo e de eu voltar para o caminho do Senhor. E eu senti um prazer tão grande na minha alma. Eu senti um prazer tão grande na minha alma. Né? Que não foi na carne, foi na alma. Que a droga não me trouxe, o sexo não me trouxe, a boate não me trouxe, o homem não me trouxe. Quando eu estava com a minha melhor roupa, com o meu melhor sapato, com dinheiro dentro da minha bolsa. Nada disso me trouxe, que foi a presença de Deus. E ali eu entendi que era o que eu queria para minha vida. Oh, aí eu cortei meu cabelo e comecei todo o processo de destransicionar, né? Porque a gente transiciona quando se torna trans, né? E, só que é difícil... As pessoas estão acostumadas com quem está transicionando a ser trans, não com quem não é. E aí o inimigo começou a falar na minha cabeça que o preconceito ia ser muito maior. E realmente, né, assim, por um lado é muito mais difícil, porque as pessoas duvidaram muito de mim quando eu cortei o cabelo, quando me virou de cabelo cortado, que me virou de camiseta, porque eu só usava blusinha que mostrava os peitos, roupa colada, né? E as pessoas começaram a não entender, perguntar o que estava acontecendo. Aí eu falava que estava acontecendo algo, mas com o tempo todo mundo ia saber. Porque eu não conseguia ficar explicando para um, para outro, que isso também mexia muito comigo, né? E foi 2 anos nesse processo para mim desfazer tudo que eu tinha de mulher. Foi um tratamento que eu fiz assim... Eu vivi um luto durante 2 anos, né? Cabelo curto, com as próteses ainda, que agora tá aqui, ó. As Olha próteses. Aqui, gente. Isso aqui é a prótese que ele tirou ontem. Você pode dar glória a Deus aí? Olha aqui. Tá aqui, ó. Nossa, mas por que você trouxe essa prótese? Sabe por que eu trouxe essa prótese lá... Do cirurgião plástico, porque isso aqui é minha base, meu alicerce, ó. Isso aqui é o meu testemunho. Sim. Isso é o meu testemunho. Glória a Deus! Isso tava aqui dentro, ó. Tirou agora ontem, tá aqui, ó. Aleluia! Então, Deus é maravilhoso. Foi 2 anos eu me preparando psicologicamente, conversando com Deus, até conhecer. 1 ano isso foi sozinho, né? Eu fiquei 2 anos nessa luta. E quando foi? Em janeiro do ano. Não desse ano, do ano passado, eu conheci o pastor Flávio Amaral, a missionária André, através de vídeo assim, e comecei a entrar em contato. Aí eu comecei a conversar com eles, eu expliquei a minha situação, tudo que estava acontecendo na minha vida. Eu sou natural de Campinas, mas eu não estava morando em Campinas, eu estava numa outra cidade. E aí foi uma luta. Cada vez que a gente conversava, que a gente estava assim... Ao ponto de se conhecer, de fazer mesmo a cirurgia, eu tinha medo, eu pegava e desistia. É verdade. Tinha medo de desistir, por quê?
a natureza da minha carne é fraca, né? É, só que tem uma coisa, a carne não controla o espírito, mas o espírito controla a carne. Graças a Deus, o espírito controlou a minha carne. Glória, né? A Deus. Até que Deus preparou todos os caminhos, todas as coisas, né? Através desse ministério Libertos por Deus, né? Eu já senti essa grande vontade, mas foi através do amor, da misericórdia dessas pessoas aqui, ó, né? Que se permitiu ser usado por Deus, que tem essa missão na face dessa terra, e está expandindo, levando a mensagem, está salvando outras vidas, outras almas, né? E eles se compadeceu de mim e me ajudou. E eu sou grata a Deus, né? Eu sou grata a Deus por tudo isso. Tô aqui na casa deles desde sábado. Vou ficar aqui até o final de semana, né? Ainda tô com ponto. Ó, posso mostrar? Pode sim, pode mostrar. Eu quero que você dê glória a Deus aí, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui tá com a faixa, né? Tem porque ponto. Quando tira, tá com um pontinho. Não dá pra ver, não dá pra ver. Não dá pra ver, é. Mas tá com um pontinho aí, tirou, né? Tirou o dreno. Tinha um dreno. Tinha um dreno, tirou o dreno hoje. Verdade, depois vai tirar os pontos. Mas, assim, eu fico maravilhada. É por isso que a gente tá aqui. E a gente fala, irmã Arielva, que o nosso ministério, ele é específico. É tão especial esse povo maravilhoso que Jesus escolheu para poder ser voz dele aqui na terra. Que coisa linda você, que coisa linda o seu testemunho. Eu falo para os meninos que estão aqui em casa e aqueles que vêm, eu falo, olha, Deus escolheu vocês para mostrar o poder dele nesse tempo tão difícil em que as pessoas estão tão desacreditadas. Deus levantou o Ministério Libertos por Deus para que todos tenham esperança em Jesus, que existe um caminho de volta para Deus através do poder regenerador do Evangelho. E tá aí, as próteses aqui. E é pesada, hein, Maravaldo? Pesada. Quanto que é? 600 cada. Olha, de 600. A prótese dele é de 600. Eu sei que você está curioso para saber, né? Já vou responder para você. A prótese de 600. 600 cada uma. 600 cada uma. 1.200. 1.200. 1.200. 1.200 cada uma, sabe? 600 cada uma. Então, assim, está aqui. Deus faz, gente. Todo aquele que clamar o nome do Senhor será salvo. E, Mário, volta, como é que está a sua vida, meu querido? Olha... Eu sei que é a nossa alegria tremenda, mas eu quero que você fale mais um pouco sobre a sua satisfação de conseguir, de ter a sua oração respondida pelo Senhor e de saber que Deus glória vai usar a muito Deus. A sua vida. Você glória é um vaso de Deus. Glória. Dá uma Jesus. Palavra para essa pessoa que está desesperançosa agora, para essa mãe que já não sabe mais o que fazer. Senhor. Fala, glória, querido, deixa Deus te usar. Glória. É alívio, é paz, sentimento de paz. Nossa. Hoje eu vou deitar minha cabeça no travesseiro, porque eu não consigo dormir se eu não tiver com a minha mente ligada no trono celestial da cidade santa. E também na hora que eu acordo, meu primeiro pensamento é do Pai Todo-Poderoso. Porque assim, Jesus Cristo, ele não nos acusa. É verdade. O que nos acusa é o adversário. Ele nos coloca no negócio, né? Né? Deus Pai Todo-Poderoso, Jesus Cristo, ele não nos acusa, porque ele morreu para pagar os nossos pecados, justificar nossas iniquidades, transgressões, tudo aquilo que nos afasta da presença dele. E o adversário é que fica nos apontando, nos acusando. Sim. É ele que nos acusa. Então hoje o meu sentimento é de alívio, é de paz. Que mesmo sendo fraco diante do Pai, de Jesus Cristo, né, ele ouviu a minha oração. E o meu sentimento é de alegria, de leveza. Né? Vinde a mim, vós todos que estáis cansado e angustiado, pois o meu fardo é leve e o meu jugo é suave. Né? Eu tinha um fardo nessas costas, espiritualmente falando,
pesado, amargo, né? Que eu não tava dando conta de carregar. Mas o Pai, com a sua infinita misericórdia, ele me deu, a mãe me ajudou a carregar essa cruz. Né? Ele carregou a cruz dele sozinho e ainda ajudou a carregar a minha. Né? Então, eu já cansado de angústia, de tristeza, já cansado daquela indecisão, já cansado de um monte de pensamentos que eu me perguntava, né? Deus me libertou de tudo isso. Glória a Deus. Né? Deus tirou todos esses pensamentos insanos, toda essa tristeza, toda essa angústia, apagou e fez de mim uma nova criatura, né? E eu creio que a segunda casa vai ser maior do que a glória da primeira. Em nome de Jesus. E o papai e a mamãe, como é que tá? Ah, super feliz. Super gente, feliz. Que hoje nós fomos numa missão. Muito lindos. Hoje o pastor Flávio viajou numa missão, né? Sim. Ele foi fazer uma missão e... quer ir? Falei, opa! Mesmo com o dreno, com os pontos, a gente foi para Campinas, sim, né? Eu já tô aqui em São Paulo, na casa deles, a gente foi para Campinas. Tive a oportunidade de passar na minha mãe. Na hora que minha mãe e meu pai me viram, assim, foi uma alegria sem fim, né? Meu pai não se conteve, minha mãe não se conteve, né? É visível o sorriso, assim, de orelha a orelha. Ai, imagina, gente. Não tem coisa mais linda do que a gente ver o filho na presença de Deus. É maravilhoso. É maravilhoso. E ver as pessoas que mais amam a gente feliz, né, também. Não tem coisa... Quantas noites que nem eu falei... Quantas vezes eu roubei a alegria do meu pai, a alegria da minha mãe. Quantas vezes eu fiz eles derramar lágrima de dor, de tristeza por causa de mim. Quantas vezes eu os envergonhei, os humilhei na presença de Deus, na presença de toda a sociedade como um todo, né? Mas eles foi fiel a Deus, confiou na palavra de Deus, porque quando eu era ainda criança, Deus avisou eles. Olha que Deus tremendo, que fala e cumpre. Fala e cumpre. Deus avisou para o meu pai e para minha mãe que eles passariam um deserto, ia ter uma água e uma sombra para ele se abrigar. Que Deus ia vir no passo do gado. E que quando Deus hasteasse a bandeira deles, a bandeira do Brasil está escrito Ordem e Progresso. Que na bandeira deles ia estar escrito Soldado Valoroso de Cristo, que todos iam ver e ter que saber que ele serve a Deus. Que são filhos de Deus verdadeiro. Nossa, que coisa linda. Então essa bandeira está sendo hasteada hoje. Já foi, né? Já foi. Já foi hasteada ontem de ontem, mas daqui para frente vai ser só glória. Em nome do Senhor Jesus Cristo. A bandeira da vitória. Glória a Deus. E Mário Valdo, é tão gostoso. É tão bom. Sabe, eu vendo você falar e assim, o Espírito Santo ministrando ao meu coração. É tão gostoso quando a gente sabe que está fazendo a vontade de Deus. Que está fazendo o que Deus quer. É bom a gente colocar a cabeça ali no travesseiro e deitar e dizer, Deus, obrigado porque eu consegui fazer a tua vontade. Isso é tão gratificante. E assim, e cada filho, porque você é mais um filho que Deus me dá. Vai ter que me aguentar. É mais um filho que Deus me dá. E eu amo você, amo todos os meninos que vêm pra cá. Eu sou muito grata a Deus pela sua vida. Louva a Deus pela sua vida, meu querido. Amém, amém. E eu sei que o Senhor está juntando homens, mulheres que não têm medo de sistema, que não têm medo de ideologia, que não têm medo de ser preso, nem de nada disso, porque nós estamos com Deus. E todo o amor que a gente pode expressar para alguém é falar a verdade para ele. Não é verdade? E eu acho que é conivente falar que assim, eu vivi, foram 25 anos no meio do público LGBT. Né? Eu tenho muitos amigos sim, gays, homossexuais, lésbicas. Quero dizer a todos, isso é com humildade, com respeito, com o mesmo amor que Deus tem por mim, tem por cada um. Sim. Só que a mente de cada um é a mente de cada um e Deus. Eu sei o que Deus requer de mim, né? Que Deus, ele ama todos, eu peço perdão, irmã. Deus ama todos com igualdade.
Mas Deus, ele requer também que nós nos esforçamos. Levanta-te dessa cama, Jeremias. Tenha ânimo. Tem de bom ânimo. Esforça-te. Esforça-te. Tem essa parte. Mas eu sou eu, pequenininho diante de Deus. E Deus vai tocar no coração de cada um. Em nome de Jesus. Gente, nós vamos ficando por aqui. Quero agradecer a todos vocês que ajudam, que contribuem, que oram. Né? E dizer, continua, vá orando aí, porque a obra, ela é linda demais. Eu sei que Deus tem muitas almas nesse lugar e nós vamos ganhá-los para Jesus. Muito obrigada você que mora no Brasil, que mora fora do Brasil, você que está, né? Eu sei que hoje ligou pessoas perguntando, cadê o Ariovaldo? Eu quero saber como é que ele está. Está aqui, nós estamos, né, finalizando essa live, e eu sei que você também faz parte do Libertos por Deus. Eu agradeço muito a Deus pela sua vida. E com certeza, irmão Ariovaldo, pregador do Evangelho, ele vai ter o canal dele, ele vai ter a página dele, Deus já tem o ministério para ele, porque assim, é ganhando, discipulando e enviando para ganhar outros também, né? Então, e o reino de Deus vai sendo cada vez mais povoado. Posso falar no Face? Sim, por favor, fale. Se alguém quiser me adicionar no Face, eu tô como Ariovaldo Balbino. Isso, adiciona ele lá. Tá, até o teu meu canal, pode me chamar no Face. Tem Instagram ou só Face? Tem Instagram também, mas... Qual que é o Instagram? Não lembro. De cabeça? Não lembro. Depois eu vou colocar tudo aí pra vocês, tá? É porque tava assim, eu tô mudando tudo. Tava como nome de menina, sim, aí eu mudei. Agora eu não lembro exatamente como que tá correto. Vou falar em nome de menina. Nós vamos, né? Nós vamos comprar uma roupa pro Ariovaldo. Ele já tá ficando bonitão assim, ó. Vai ficar mais ainda. Obrigados a todos os irmãos. Se você quiser, pode me adicionar no meu telefone, que é 31 997056620. A irmã Andréia, eu quero ajudar o irmão Ariovaldo, isso aqui é para comprar algo para ele, né? Pode, que a gente vai estar, em nome de Jesus, aí fazendo um videozinho, comprando uma roupa bem bonita para ele aí. Porque ele é um terno para ir para casa do pai. É um terno, sapato, bem bonitão, né? Glória a Deus. Porque se eu me vestia para honrar o adversário, agora eu tenho que me vestir para honrar a Deus. Isso. Porque onde superabundou o pecado, agora vai superabundar a bênção. Em nome de Jesus, é isso mesmo. Né? Se eu me vestia, se eu me envandecia, deixava minha carne bonita para satisfazer o outro, por que não agora para satisfazer o sol da justiça? É isso. Porque esse é o sol da justiça. Ele brilha para todos com igualdade. E ele é justo. Isso mesmo. E logo, logo você vai lá no canal. A gente vai fazer tudo pro canal dele, porque esse aqui é um ganhador de almas, viu? Deus é fiel. Obrigado, gente. Deus abençoe em nome de Jesus. Graça e paz. Graça e paz com a santa paz de Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe. Uma noite de paz.